Boa noite, lindão Hugo. Olha, você tá me devendo essa, viu? Porque só você tem essas camisas floridas, né? Você sempre é um cara bem elegante, porque você é referência, né? Referência para todos nós, para todo mundo que ama o jornalismo do pernambucano e do Brasil inteiro, né? Olha, a gente já tá aqui na frente do palco, onde tem uma galera de Bezerro, Serra Negra. Olha a animação dessa turma! Hugo, essa turma curtiu o festival Pernambuco, Meu País, lá em Bezerro, e agora colocou na cabeça que tem que seguir o festival pra onde ele for. Fala aqui, vocês chegaram de que horas aqui? A gente chegou 5 horas da tarde pra estar aqui, ó, coladinho. Agora, vocês estavam falando aqui pra mim anteriormente que vão acompanhar o festival pra onde ele for. Pra onde for. Inclusive, a gente já viu semana passada de Bezerro, Serra Negra, e foi muito bom. Agora, fala um pouco pra gente, como é que vocês estão fazendo pra se deslocar, pra caminhar, pra mobilizar todos os amigos pra estar aqui? A gente deu muita sorte do festival ser essa rota. E como a gente mora em Bezerros, que é bem no meio, a gente tá acompanhando. Bezerros, Gravatar, vai pra Casa do Arão e vai seguir o percurso. Agora vem cá, ó, eles já estão curtindo aqui o show da manhã, né? Já estão curtindo bastante, tá cantando tudo aí. Oi? Tá cantando tudo? Tudo, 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 não perde uma. Canta aí agora um pouquinho pra gente, vai ver. Rapaz, eu acho que ele deixou a desejar na letra aqui. Vem cá. O que é que você tá mais curtindo do festival? Que eu tô mais curtindo, a arte, a cultura, essa conexão com a nossa nacionalidade, é o importante. Agora, vou dar outra chance, vem cá, vou dar outra chance pra você. De onde vocês estão tirando tanta energia pra brincar, curtir o festival desde o primeiro dia até hoje? Muito energético, muita bebida e muita animação, todo mundo se junta e é isso. Tá vendo aí, Hugo? Esse é o espírito do festival Pernambuco, Meu País. Voltamos com você no estúdio.